Bom dia, pessoal. Bom dia a todos. Gente, quero fazer um convite para você que está nos assistindo. Tá pensando em trocar de carro, comprar um carro novo? Corre aqui para a NP Car, que você vai encontrar ofertas imperdíveis, carros novos, impecáveis e a melhor avaliação dos seus atos você vai encontrar aqui. Vamos começar mostrando algumas de nossas ofertas. Esse é um Palio 2006, Fire 4 portas, com ar-condicionado. Preço que eu vou fazer nele nesse final de semana, R$14.900, somente esse sábado. Tem também Peugeot 2012, esse é um Tornard, é uma série especial. Ele vem com banco de couro, completaço, soleira, roda de liga leve, farol máscara negra. Preço dele, R$26.500. Tem também Tico 800 2012, esse é um 1.4 Cult, único dono com 30 mil quilômetros. Preço dele, R$37.900. Gente, tem cá também 2005, segundo dono, relíquia, esse carro está com 75 mil quilômetros. Preço dele, R$11.900. Tem Clio 2012, única dona, 55 mil quilômetros. Gente, olha o preço desse Clio, R$17.900. 3 mil de entrada, vai ficar parcelinha de R$499. Pessoal, não para por aí, tem Clio também 2004, 1.6 completaço, para R$15.900. Tem também Corsa Premium 2011, 1.4 completaço esse Corsa, único dono com 50 mil quilômetros, preço dele, R$24.900. Gente, não para por aí, tem Peugeot também 307, esse é um Presence Pack automático, 2.0, banco de couro, teto solar, 70 mil quilômetros, preço desse Peugeot, R$32.900. Tem Fusion também 2010, 4 pneus novos, impecável esse Fusion. Vou fazer esse final de semana R$47.500. Tem também BMW, quer levar para casa uma raridade. Não tem outra mais inteira no estado, pode procurar o Brasil inteirinho. Preço desse carro, R$22.000. Tem também Fiesta, esse é um 2013, único dono, baixíssima quilometragem, com trio elétrico. Preço desse Fiesta, 2013, gente, por apenas R$24.500, um carro 2013, R$24.500. Esse é um C4 2013, exclusivo, único dono, com 30 mil quilômetros, câmbio automático, banco de couro, top de linha. Preço desse C4, R$51.500. Tem também Corolla 2009, XEI 1.8, automático, com banco de couro, 56 mil quilômetros, com todas as revisões feitas na concessionária. Preço desse Corolla, R$46.900. Tem Corsa também 2009, Corsa Joy, para apenas R$18.900. Gente, tem mais Palio também, 2007, 4 portas com ar-condicionado, trava elétrica, som. Preço dele, R$19.500. Tem Frontier também 2012, R$76.000, mecânica a diesel. Tá procurando Tucson? Aqui também tem Tucson GLS 2013, automática, banco de couro, único dono, todas as revisões em dia na concessionária. Tá na garantia até final de 2017. Preço dela, R$54.900, vou fazer esse final de semana. Tem Cruze também, 2014, LT, com todos os opcionais do LTZ. Tem kit multimídia, bancos de couro, farol de milha. Único dono, 14 mil quilômetros. Preço dele, R$72.900. Procura carro para família? Tem Zafira, elegância, automática, 7 lugares. Impecável esse carro, por apenas R$38.000. Gente, você procura i30, que também vai encontrar i30. 2010, única dona, 47 mil quilômetros, banco de couro, automático. Preço dele, R$43.500. Tem também J3 2012, único dono, garantia de fábrica, banco de couro, airbag e ABS, por apenas R$26.500. Bom, pessoal, gostaram das ofertas? Você pode conferir todas elas pelo site limpcarautomóveis.com.br. Nós estamos localizados aqui na Josué de Bernardi, número 794, a principal de Campinas. Ligue pro telefone que está aparecendo no vídeo de plantão, 3241-3030. Você que está pensando em trocar de carro, vem para cá. Aqui seu cadastro vai ser aprovado na hora. Vamos fazer uma ótima avaliação do seu usado e eu tenho certeza que você vai sair daqui muito satisfeito. Vou ficar aguardando vocês. Muito obrigado.